agora eu vou falar um pouquinho com a minha linda Greg. Tudo bem? Tudo bem, vida. E você? Olha, eu tô muito feliz pela oportunidade de estar aqui podendo falar um pouquinho com você numa data muito importante, que é a 20ª Parada do Orgulho LGBT aqui de São Paulo. Qual é a expectativa que esse pessoal todo aqui vai poder ver seu show hoje? Então, eu tô muito feliz. Quando eu estou feliz, eu entrego shows incríveis, então eu tô muito animada. E vamos que vamos, hoje é dia de celebrar a nossa existência, nossas conquistas, o fato de estar aqui, poder ser artista, drag queen. E eu tô muito feliz, a festa é nossa e eu tô muito animada pra essa maior do mundo, né? Olha, fala aqui um pouquinho pra minha referente, por que que você acha que é importante a gente saber um pouquinho sobre política? Sobre política, porque primeiramente nós como corpos dessa comunidade, nós também somos política, a minha arte é política. E sim, é muito necessário a gente acompanhar, entender o que está acontecendo, porque uma sociedade desinformada é uma sociedade fácil de manipular. Verdade. E a gente não é assim, a gente é babadeira. Eu tô vendo que tem muita gente agora se assumindo, saindo do armário, muitas leis sendo feitas. Que vitória! Desculpa, não entendi. Tô vendo que tem muita gente que tá saindo do armário, né? Tem muita gente que tá agora mostrando o que é de verdade. O que você acha sobre isso? Eu acho incrível, acho que todo mundo tem que destruir seus armários, ser quem vocês quiserem ser. E eu espero que através da minha arte eu também consiga inspirar todos a sair e destruir seus armários e as suas caixas. Então eu acho que através da sua arte você poderia dar uma palhinha pro pessoal aqui da Mundo G que tá te vendo agora, pode ser? Claro. Vamos lá? E flutua! Flutua, ninguém vai poder querer nos dizer como amar. No, obrigada. Passada. Redes sociais? Greg Queen. @ Greg Queen. Adoro. É. Greg, obrigada, sucesso. Eu tô muito feliz de te ver pessoalmente. Obrigada, da mesma forma, muito prazer. Isso aí. Vamos dar mais um giro porque tem muito mais artistas aqui na Parada do Orgulho LGBT de São Paulo.